Oi, gente! Hoje eu vou mostrar pra vocês a diferença entre uma maquiagem mais de reboco e uma maquiagem mais dia a dia. Primeiro de tudo, é importante hidratar, lógico. Todos os itens que eu vou usar vão estar aqui embaixo na descrição, mas eu vou também falando pra vocês. Depois de hidratar bem a pele, eu escolhi no lado basiquinho, digamos assim, a base Serum da Avon, que é uma base que tem um acabamento de leve a médio, né? Se você construir mais camada. E ela também possui tratamento na sua fórmula. Essa base é ótima pro dia a dia. Gosto de aplicar ela com a esponjinha mesmo. Essa esponjinha é da Ruby Rose. Depois eu escolhi usar esse corretivo da Jessica Make com a Naomi Beauty, que é um corretivo de cobertura de média a alta. É um corretivo um pouquinho mais sequinho. Eu também prefiro aplicar ele com a esponjinha. Maquiagem pro dia a dia, pra vida mesmo, eu sempre acabo aplicando com a esponjinha, porque é mais rápido, é mais prático. E pro lado rebocão, escolhi a base rebocona de Boca Rosa Beauty. A minha cor é a Francisca. Na base da Avon, eu vou botar o nome da tela, tá? Que eu esqueci de falar. Essa base da Boca Rosa eu escolhi aplicar com o pincel Língua de Gato, porque a princípio ele dá mais cobertura na pele, mas depois eu vou ter que dar uma espalhada melhor com outro pincel. Também vou aproveitar e vou usar um corretivo da cor salmão, que eu uso pra dar uma camuflada no tom da minha olheira. E depois eu voltei com o mesmo corretivo da Naomi Beauty com a Jessica Make, porque é um corretivo que, como eu falei pra vocês, ele tem cobertura de média a alta. Então dá tanto pra você usar no dia a dia quanto em uma maquiagem mais de reboco. Vim com esse pincel da Real Techniques de base pra dar uma espalhada nessa base que eu apliquei da Boca Rosa. E depois eu vim com o pincel da Real Techniques ali também pra espalhar o corretivo de forma mais concentrada pra dar mais cobertura. A esponjinha acaba que diminui um pouco a cobertura dos produtos, enquanto o pincel ele sempre acaba dando mais cobertura. Agora eu peguei um bastão, contorno em bastão da Tracta, essa é a cor médio. Usei ele tanto do lado basiquinho quanto do lado rebocão, só que alterando a quantidade. No lado rebocão passei bem mais, né? No lado basiquinho, digamos assim, espalhei com a esponjinha de forma bem sutil, só pra dar um contorninho assim de leve. E no lado rebocão fui com o pincel Kabuki da Freyara. Vou deixar o link da Freyara aqui embaixo pra vocês, pra quem quiser conhecer os pincéis. E fui espalhando, fui esfumando esse contorno mais marcado em todo o meu rosto. Olha, olha, vocês conseguem ver bem a diferença, né? Dá muita diferença essa marcação. Agora eu vim com o blush líquido da Vizela na cor Peach, apliquei ali direto na maçã do rosto e já vim espalhando tudo com a esponjinha. Vocês vão perceber que esse lado eu faço praticamente inteiro com a esponjinha, porque a esponjinha é muito prática. E do outro lado eu passei o blush líquido Game On da Ruby Rose no tom Critical Hit. Ele já é bem mais pigmentado, mas ele é bem aveludado, então dá super pra espalhar com um pincel, como eu tô fazendo agora pra vocês. E depois eu vim com o pó da Francine Euk, pó solto dela, essa é a cor mais clara. Apliquei no lado basiquinho com um pincelzinho mesmo. Quando a gente sela o pó dessa forma, o acabamento fica bem mais leve. E aproveitei e espalhei no resto do rosto com um pincelzão de pó, só pra dar uma selada em pontos estratégicos. E do outro lado, eu decidi fazer baking, né, gente? Reboco mesmo. Usei uma esponjinha, uma almofadinha triangular da Oceane pra aplicar o pó de forma concentrada em pontos estratégicos do rosto. No lado basiquinho, resolvi passar apenas um gel incolor nas sobrancelhas. Esse é o da Ruby Rose, da linha Game On também. E no lado rebocão, eu preenchi minha sobrancelha com a pastinha para sobrancelhas da Avon. Essa cor é a castanho. E fui desenhando a minha sobrancelha com um pincel chanfrado mesmo. Depois eu dei só uma leve esfumadinha com esse pincelzinho que vocês viram. Do lado basiquinho, que nem é tão basiquinho assim, mas é, digamos, mais prático pro dia a dia, eu apenas apliquei essa sombra da paleta da Mari Maria, a paleta Afrodite, só em toda a pálpebra pra dar um tchananazinho de leve, pra dizer que eu fiz alguma coisa no olho. Depois eu apliquei a máscara de cílios da Francine. Aí você já vai aplicando, máscara nunca é demais. Agora no lado mais reboco, resolvi fazer um cut crease. Essa técnica, esse estilo de cut, tá super em alta, gente. É muito simples de fazer, tá? É desse jeitinho aí que vocês estão vendo, vai esfumando, vai demarcando. Depois eu fiz o cut propriamente dito, né, com um corretivo. Fui seguindo o tamanho e o formato do meu globo ocular direitinho, com um pincelzinho de corretivo, Língua de Gato, pequenininho. Vai com calma que não tem erro.
Depois peguei essa sombrinha branquinha, clarinha, mas dá pra você fazer com pó compacto também, tá? E depois eu vim com esse delineador preto. Ele foi super baratinho, foi por volta de 10 reais e ele é super preto. Depois apliquei ali a mesma sombra ali na parte de baixo dos olhos pra dar um acabamento final, pra ligar junto com a de cima. E passei máscara de cílios também nos cílios inferiores. Agora eu fui espalhando todo esse pó que tava acumulado ainda do baking e a pele ficou linda, tá? Gostaria de dizer. Esses cílios que eu tô aplicando é o cílios Bruna, da linha Bruna Tavares com a RK By Kiss. Agora, gente, eu apliquei o blush hibisco também da Bruna Tavares, na coleção dela, que é super lindo. Ele é mate, ele não tem cintilância, mas ele tem uma cor muito bonita e dura muito bem esse blush. Do outro lado eu usei o da Frederica Make na cor Ballet, que também é lindinho. E aproveitei, do lado mais basiquinho, usei o iluminador Golden da Bruna Tavares, também o centrinho dos olhos, pra dar um tchananã. Do lado mais espalhafatoso, mais babadeiro, usei o iluminador da Bruna Malheiros na cor Lily. Do lado mais basiquinho, usei o Tropicoco Bronzer da RK By Kiss, que é um bronzer muito sutil, com uma cor muito bonita. Essa cor que eu uso é a Pé na Areia. Aproveitei e dei um leve contorno no meu nariz. Depois eu fui com pó compacto da Frederica Make na cor 10 e dei uma contornada mais forte, mais marcada no meu rosto, porque essa maquiagem desse lado é mais rebocão mesmo, né, gente? E aproveitei e fiz um contorno do meu nariz, puxando ali abaixo da sobrancelha até a pontinha do nariz, pra ficar bem marcado mesmo. E depois vim com o iluminador também ali no centrinho do olho, pra dar um tchananã, porque eu gosto, gente. Amo centrinho iluminado. Com o gloss Gaia da Mari Maria, no lado mais basiquinho. Esse gloss é lindo, incrível. E do outro lado, apliquei o batom Pink Moon da Kaleidos, que ele tem um acabamento mais mate, só que bem aveludado, super bonito. E essa foi a maquiagem, gente. Muito diferente, né? Um lado do outro. Me diz, qual lado é o seu favorito? Qual maquiagem é mais a sua cara? Eu confesso pra vocês que depende muito do dia, da ocasião, como que eu quero, né, estar. Eu gosto dos dois. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixa de se inscrever no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo aqui no canal, tá bom? É isso. Um beijão e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!